Galera, se você estiver aqui na rua Santa Efigênia, bater aquela fonte, eu vou sair com um cara aqui, que é o Lucas, a gente vai andar ali pela rua, a gente vai passar em dois locais pra mostrar a galera onde comer bem. Bora? Bora. Vamos começar lá no viaduto Santa Efigênia, pra você vir pela igreja, pra você entender o que eu tô falando. A gente tá aqui no finalzinho do viaduto Santa Efigênia. Exatamente. Quem vem de metrô. Na estação São Bento, só sair sentido viaduto. Você vai vir aqui nessa direção do viaduto, vai sair aqui de frente. A igreja. Aqui da Santa Efigênia. Da Santa Efigênia, exatamente. Aí a rua Santa Efigênia começa efetivamente aqui. Ah, vou dar duas dicas então, já quem vem comprar celular. Primeiro, quem gosta de pastel de rua, tem um pastelzinho aqui que o pessoal sempre come. E o segundo, quando eu estiver lá em frente, eu mostro que é a padaria Santa Efigênia. Ah, outra coisa, Luciano, para você que está vindo de carro, se você quiser o estacionamento, a gente libera o estacionamento para os nossos clientes. É só avisar a gente. Entre em contato com a gente no WhatsApp, fala lá com a Jéssica, com o Matheus. Fala, Jéssica, Matheus, João, tô indo na loja, tô indo de carro, consigo parar no estacionamento? Você passa a placa do carro, eu libero o estacionamento para você. Você pode fazer suas compras tranquilo. E não pagar? Não paga nada. Eu tomo meu aqui, ó. Libera essa porra aí, eu não sabia, tá, eu vou pagar isso aqui. Eu não sabia não, maluco. Eu deixei o carro ali, ó. Aí. Eu ia pagar 25 conto. Agora não vai pagar mais não, pô. Porra, já salvou a coxinha ali na padaria Santa Efigênia. Gente, a gente tá caminhando aqui então. Ó, vou dar duas dicas. Primeiro, o do barato pra tomar aquele suco aqui, ó. Tem um suquinho, tem um salgadinho barato aqui. Aqui é o baratão, suco bom. Agora quer comer gourmet? Boa tarde. Aqui, ó, padaria Santa Efigênia, meu irmão. Pão com requeijão na chapa. Tem uma dica dele também, que é a coxinha que corta e coloca o requeijão ali, e ó. E sela na chapa também. E sela na chapa. Vou mostrar pro pessoal o que que tem, né? Vamos lá que a gente é conhecido já dessa padaria aqui. É. Ó, lembrando, pessoal, que a padaria, ela durante a semana, ela tem um self-service. E aí vai a dica, se você chegar até meio-dia, o quilo fica bem mais barato, tá? Se eu não me engano, acho que até as duas, Luciano. Não, é até meio-dia, e depois de meio-dia o preço do quilo fica mais caro. Eu vou confirmar aqui agora, quer ver? Tudo bem, pode tirar uma dúvida. É, o quilo durante a semana tem um desconto quando é até meio-dia, não é isso? De 11 a meio-dia. Das 3 às 4. De 3 às 4. Mas vocês também têm aquele prato que é um valor único, né? Que o pessoal pode comer sem ser no quilo, né? Que dá direito a uma vez só, se servir à vontade. Pode fazer aquele prato de peão e R$56,90 com direito a um suco e sobremesa. Aí o pãozinho é cortesia também, sempre tem. Mas, gente, ó, aqui, olha só, Lucas. Hoje não tá com muita coisa, já tá, não. Já tá finalizando aqui o dia também. Já tá finalizando o dia, mas o pão com pernil daqui é maravilhoso. E quer ver uma coisa que eu gosto, que eu já comprei hoje e acabou? Ele tem um pão de queijo com recheio de requeijão. Maravilhoso. E além disso, ele tem o de parmesão, tá? Então vale muito a pena. E aqui, essa chapa aqui, meu irmão, cara, você tem... Dá pra fazer coisas incríveis aqui. Incríveis, cara, ó. E tem os combos aqui do café da manhã. Não é uma padaria barata, mas aí você vai comer muito bem. Sendo que ela é desde 1956. E aqui no fundo, ó, vamos mostrar aqui pra galera, ó. Aqui é o salão que fica ali o self-service, rolando ali. E aqui, né? Também sempre tem temático, né? Então aqui na festa junina teve especiais de festa junina, com comida temática de festa junina. Eles têm os almoços especiais também, depende da semana. Sempre tem coisa boa aqui rolando no almoço e no café da manhã também. Vamos lá no popular agora? Bora. Aproveitar e tomar um suco. Quem paga um suco pra você, pode ser? Já que você pagou o estacionamento pra mim. Pessoal, deixa eu dar uma dica. O Lucas, ele é o CEO lá, gerente, o termoar da Mitec Brasil, que fica no Shopping Inter 92, que trabalha com dropship de celular. Vou deixar uns vídeos aqui para você. E se você quiser vir comprar celular aqui com eles, tem um estacionamento logo ali na esquerda, que vai sair gratuito, é só você entrar em contato com eles falando que tá indo de carro e pronto. Vamos lá no Hamburgueria Santa Efigênia ali, gravar. Aqui já é o popular. E tem um cafezinho, tem suco. É tudo aqui, você salgado. Chega assim rapidinho, come, né? Tem coxinha, tem tudo. Também tem uma chapa boa. Então, lá, quer suco de quê? Goiaba. Um de abacaxi pra ele e pra mim um de maracujá, pra ficar calmo, que eu tô muito nervoso. Quanto que tá o suco? Sete. R$7 o copo. E aí, tudo bem? Tudo bom, Jó. Ó, essa galera é a galera da chapa aí, ó. A galera que vocês podem vir aí, ó. Beleza? Coisa boa. E aqui não tem miseria não, maluco. É 7 conto, tem choro e tudo, ó. Ó o copão dele aqui, ó. O copão, ó. Um maracujá e um abacaxi. Por favor. Ó. Porra, gostoso, hein? Bom. Bom, né? Valeu, meu rei. Um brinde, saúde, né? Né?
Aqui não tem jabá não, meu irmão. Aqui, ó, foi tudo... Paguei mesmo, hein? O pessoal acha que tudo aqui é perigoso por causa da Cracolante. Você viu que a gente andou pela rua aí, filmou tranquulamente. Óbvio, ninguém pode dar bobeira. Celular na mão, algumas coisas. Em qualquer lugar, né? Não é só... Em qualquer lugar. Mas a segurança melhorou muito, então a gente tá querendo mostrar pra vocês aqui como que tá mais seguro essa região central aqui de São Paulo. Aliás, eu ando aqui mais seguro do que eu ando na minha capital, no Rio de Janeiro. Vamos ali na esquina, só pro pessoal dar uma olhada aqui no policiamento, como é que tá. Mostrar aqui que tem bastante policiamento agora. Sim, é. Até pro pessoal ficar tranquilo, né? Hoje é um sábado ali, ó. Já temos uma polícia ali na esquina. Aqui sempre tem polícia aqui na frente do hotel. Temos bases comunitárias aqui também na rua de trás. No final da rua tem outra base da polícia. E todas as esquinas tem policiais de plantão na esquina do Santo Figênio inteiro. Então, do início até o fim, você vai ter policiamento. Tem bases também na Avenida Rio Branco. Então, tá super bem... Policiado, tá, né? Tá super bem policiado aqui. Não só da Polícia Militar, mas também da GCM aqui no centro de São Paulo. Sem contar que todos os shoppings também têm garantia, tem, né? Tem segurança também, tem tudo mais. Né? Então é isso, pessoal. Quiser vir aqui na Santa Efigênia e nas nossas indicações, a Shopping Inter 92 tem a Mitec para você adquirir o seu celular no varejo. Ele também fornece no atacado e também tem um sistema de dropship. Tem vídeos que eu vou deixar links aqui na descrição desse vídeo. Certo? Se quiser vir tomar um suquinho, pode vir aqui. Se quiser tomar um café, pode vir na loja também, que a gente dá o cafezinho. Eles estão até com a ideia de fazer um brinde para você. Comprou o celular, ganha um suco. Acabei de criar aqui. Valeu, pessoal. Forte abraço. Tchau. Abraço. Tchau, tchau.